Bom dia, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Olha só nosso domingo aí, minha gente. Domingo de sol, ensolarado. Tá maravilha hoje, né? Já tô aqui, separei aqui a roupa já pra bater. Aproveitar o sol, né, pra secar. Possa ser que a tarde mude, né? Olha só, pessoal, depois da chuva aí o milho cresceu bastante, viu? Olha o tamanho dos pés de milho. E todo embonecado. Tá todo embonecado. Tá tudo bonito. Olha, tá vendo? Que lindo. Coisa linda, viu? Esse foi aqueles milho que não nasceu, que ele replantou, já adubou. Eu acredito que eles vai pra frente, né? Como se diz. Vai vingar. Já tô aqui, pessoal, catando feijão. Tirando... Não tem nem muita cata, não. É limpa. Pouquinha cata. Já vou colocar aqui de molho pra colocar no fogo daqui a pouquinho. Beleza? É limpo ele, feijão limpo. Não tem muita cata, não. Vendo? Muito limpo. Esses amarelos assim, ó. Não é ruim, não. É feijão bom, tá vendo? É bom. Aí, pessoal, já tô aqui, ó. Enxaguando as roupas. Já coloquei uma bacia aqui com amaciante. Tem esse aqui pra enxaguar também. O tanque tá batendo outros ali. Aí chega a Sussu aqui com Dentinho. o dentinho. Cadê? Sorriso janela. Ó, que a Neide arrancou. Já tem outra amolecendo aqui, né, pai? Deixa eu mostrar aqui, pessoal. Esse aqui, gente, ó. Já tá amolecendo. Só que aí não vai arrancar hoje, não. De noite. Ai, meu Deus. Caiu? Lava aí. De noite tava saindo muito sangue. Era, desde ontem à noite que ele tava bem molinho, assim, queria deixar a gente arrancar. Aí disse que hoje ia mandar a tia Neide. Aí ela foi lá e mandou arrancar. E você vai colocar aqui no copinho. O que você vai fazer de noite? Vou botar debaixo do meu travesseiro passadeira do dente. Olha pra cá. Você vai colocar debaixo do travesseiro pra quê? Passadeira do dente vem. Ela vai e leva o dente. Para o escritório dela. E o que ela deixa lá no lugar do dente? 3 moedas. Ela deixa moeda, é? É. Beleza. Aí eu vou ver se ela vai deixar um monte de moeda pra mim comprar, pra botar na minha carteira que a mamãe comprou, que vem com o meu relógio. Pra quando for o dia de comprar minhas bombinhas pra colocar no chão, já tá na hora de a festa junina aparecer. Tá, ok. Vai guardar o dentinho. Mamãe vai terminar de enxaguar aqui a roupa. Pra cuidar no almoço daqui a pouquinho. Beleza? Acompanha aí, meu povo. Ó, pessoal, já terminei a roupa, né? Já estendi. São 11 horas, agora vou parar pra fazer o almoço. Aqui também tem um bocado, ó. Olha só. Lá vem um monte da pega. Olha, a bagaceira de roupa. O Giba tá limpando aqui os terreiros. Tá aqui limpando, já rastelou, já juntou para só apanhar. Ali na frente também, já limpou tudo, tá só apanhando agora. Apanhando e jogando fora. Tá um mato danado, minha gente. Pensa no mato, viu? Tá um mato grande da pega. Aí vai ficar mais melhor, né? Como que ficou os terreiros? E o sol tá estralando, ó. Vai dar pra enxugar a roupa. Graças a Deus, vai dar pra secar. Aqui, ó. Vendo? Tava um mato da pega. Aí ele limpou, ó. Ficou tudo limpinho. Olha o pé de jambo como é que tá, minha gente. Olha. Vocês conhecem essa fruta aí? Quem conhece? Ó. Jambo. É muito bom. Uma delícia. Ó. Deixa eu subir aqui. Epa, quase que eu caí. Que é, Tico? Olha, quem conhece o jambo, esse ano colocou de novo. Ano passado colocou, ele é pequenininho, ele é novo. Ano passado colocou e esse ano colocou de novo. Olha como ficou, tá vendo na frente? Faltou só aquele pedacinho ali que ele colocou pra limpar depois. Ó, e o sol tá assim, ó. Vai dar pra secar a roupa. Uma benção. Domingo ensolarado. Dá pra secar a roupa tudinho.
Olha a veste aqui, ó. Esse varal todinho. Aí vocês viram. E aqui atrás, vou mostrar. O Giba já colocou ali a lenha, ó. Vai dar uma secadinha. Vai enxugar pra fazer a fogueirinha. Nós comemos um milho assado de noite. Hoje é dia de fogueira. Tradição, né? Todo ano a gente faz uma fogueirinha. A mais difícil de fazer é São João, porque sempre é muita chuva. Hoje vai estar chovendo não. Ó, o tempo tá meio fechado, gente. Ó, tô de olho na chuva aqui pra não molhar a roupa, já estão quase secas. Mas ainda estão molhadas ainda. Tô aqui de olho. Pessoal, para finalizar o vídeo de hoje, estou aqui, ó, com a panela de pressão já no fogo, com espiga de milho. E hoje estou cozinhando o milho de uma maneira diferente. Estou cozinhando ele com a palha. Só fiz cortar aqui algumas espigas no meio para caber mais, né? E alguns de baixo estão inteiros. Então, vou ver se vai dar certo esse jeito de cozinhar milho. Coloquei o sal. Quando começar a ferver, eu fecho a panela. E quando eu desligar, eu mostro pra vocês se deu certo. Beleza, pessoal? Vou mostrar aqui pra vocês o Giba acendendo a fogueira. Que hoje é dia de fogueira, né? Vou mostrar pra vocês. Já tá ali. O Giba já tá ali, ó. Acendendo a fogueira de Santo Antônio, né, Maria? Olha aqui quem tá aqui, ó. Na hora. A Maria. Tem Deus. A Maria também já tem ali, ó. Depois vem de São João, depois vem de São Pedro. A última de São Pedro também. É. Olha lá a fogueira da Maria lá, ó. Olha lá. Eita, Já tá no esquema, né, mãe? Já tá no aí jeito só de... assim, ó. Nossa, do esquema. E a Maria vai dançar o zumba aí, ó. Em São João, né, mãe? É São João? A mãe vai dançar? É, amanhã, Santo Antônio. Amanhã? Ah, na fogueira da manhã, né? Achei que é São João. Eita. E tamo aqui, ó. Tamo aí, olha. Tchau. Oh. Até daqui a pouco, meu povo. Ó, daqui a pouco eu volto com vocês. O Giba tá acendendo ali, nós vamos comer um milhinho assado. É tradição todo ano a gente fazer uma fogueirinha para comer milhinho assado. Só que não é da nossa roça ainda. Mas a gente comprou ali o seu João André que vende. Planta antes, né? E quando é no tempo das fogueiras já tem milho. Beleza, pessoal? Acompanha aí. O papai tem bomba. A Suzu tá aí andando de bicicleta. Acompanha aí, pessoal. E o nosso domingão foi assim, pessoal. De sol, uma benção. Foi uma maravilha para secar as roupas. Não secou tudo. Acho que eu lavei porque a maioria era jeans. E não deu tempo de secar. Ainda vou apanhar aquela sua que eu deixei. Ainda tava no sol neste instante já. O sol já saiu. Já tá sequinho. Vou apanhar para dobrar daqui a pouco. Beleza, pessoal? Acompanha aí. E aí, pessoal, vocês já comeram milho cozinhado desse jeito aqui, ó? Aí o Giba cozinhou para nós comer. Eu vou botar no fogo lá. É assim, ó. Você pega o milho inteiro com casca com tudo e joga na fogueira. E deixa ele queimar a palha todinha. Depois que queimar, ele tá cozinhado. Ó, o Giba vai abrir aí para nós ver. Olha só. Olha. Que cheiro. Tá quase bom, mãe, aqui. E ele assa também, viu? Ó. Cheiro da pega. E aí, meu povo, estão servidos. Só o ouro. Bom demais. A gente vai colocar dessa. O que é que você quer? Olha, quem gosta de bomba tá aí, ó. Puxou o pai dela pra gostar de bomba. Eu mesmo não gosto, não. Só que ela não solta não, tá, minha gente? Quem solta é o pai dela. Ela não solta não. Gente, meu pai acabou de soltar uma bomba Gigante. gigante. Ai, puxa. Acompanha aí, meu povo. Pessoal, já fechei aqui a panela. Deixei até bem baixinho o fogo. Fiquei um pouco com medo. Porque tá muito cheio. O Joado falou que não faz medo. Mas eu sou um pouco medrosa por questão de panela de pressão. Vou lá na frente. Olha aí como é que tá a Sussu. Toda chique no útil, né, Su? Ai, gente. Ó, que lindo, né? Agora a gente vai... Lá pra frente, bora. Pega o chinelo. A gente vai comemorar os dias do namorado. Pra ela. Aí agora a gente vai soltar alguma dessas bombinhas pra gente... pra ficar igualzinho na festa junina que nós... Ainda mais bomba só mais tarde.
Vamos lá a fogueira lá, bora. Agora bora lá, gente. Papai, posso botar a bomba? Acompanha aí. Olha aí, pessoal. Fogueirinha acesa. Daqui a pouquinho já tá bom. E essa milho. Ó, tudo escuro já. 5h44. Só ouro. Meu milho assado daqui a pouquinho. Olha só, pessoal. Eita que o bicho tá quente. E o milho deu certo, hein? Ó, deixa eu abrir aqui. Cozinhadinho, olha pra aí. E ficou bem gostoso. A mãe levou um agora pra ela comer. Pra experimentar. O gosto é o mesmo. A questão é que fica mais saboroso, eu achei. Fica mais gostoso. Muito bom. E o cabelo, quando você puxa a palha, ele vem junto. Ah, como tá quente. Quando você puxa, ele vem junto, tá vendo? Ficou só o ouro. Na medida. Top de linha. Povo, finalizando o vídeo aqui de hoje. Comendo milho assado. Estão servidos. Bom demais. Ali tá a fogueirinha. O Giba tá mais ou menos aqui assim. Não dá pra ver que tá escuro. Tá assando aí o milhinho. Toma aqui. Domingão. Bom demais, né? Milhinho assado. É muito bom. Galerinha, finalizando o vídeo de hoje. Tô aqui na beira da fogueira. Tô aqui assando uma espiga de milho. O Giba foi na casa da mãe dele. Levou uma espiga de milho pra ela. O Sussu foi com ele. Já comemos milho assado. Já comemos cozinhado. Só ouro. E assim, ó, simplicidade. Mas uma maravilha de Deus, né? E é isso aí, pessoal. Tô muito feliz. E agradecer a cada um de vocês que estão chegando no canal, né? Que estão se inscrevendo, que estão comentando, que estão compartilhando, que está realmente assistindo os vídeos, estão gostando. Estou muito, muito feliz. É uma felicidade que não cabe no peito, né? É gratidão a Deus, primeiramente, a todos vocês, né? Isso é o que motiva a gente continuar filmando, né? Para estar postando os vídeos para vocês. Estou muito feliz mesmo, pessoal. Muito feliz. Olha, felicidade que não cabe no peito, sério mesmo. E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostou, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Um beijo para cada um de vocês. Tchau, meu povo.